Bom, gente, então assim, pra você fazer os tijolinhos, você vai precisar comprar. Essa aqui é uma cartolina dupla face, tamanho normal, tá bom? Aí o que que eu fiz pra medir os tijolinhos? Eu peguei uma notinha de mercado, sabe? E aí eu faço a medição da seguinte forma: eu começo da parte de cima e vou medindo. Aí eu marco com o lápis. Vou medir, marco com o lápis, vou medindo, marco com o lápis. E aí depois eu corto as tiras, ok? Vou mostrar pra vocês agora, aqui, mais ou menos como é que vai ficar as tiras. Bom, gente, depois de cortado, as tiras vão ficar assim, tá bom? Ficou dessa largura, da largura desse papel que eu fiz. Umas que fizeram um pouquinho mais grosso, outras não. Mas é mais ou menos dessa largura, a largura de um tijolinho mesmo. E eu vou colocar o tamanho do tamanho de uma nota de 10 reais. Eu quis procurar algo que vocês vão ter. Olha, vai ser assim, ó, do tamanho da nota de 10 reais, esse é o tamanho do tijolinho, tá? Então vocês começam, marcam e depois vocês vão cortar, ok? Gente, olha só. Eu coloquei os tijolinhos assim, ó, em cima eu coloquei a sequência. Quando vocês forem colocar embaixo, vocês têm que colocar intercalado. Estão vendo? Ó, entre um tijolo e outro, eu coloquei um aqui no meio. E assim eu fui fazendo, ó, entre um e outro, um no meio. Entre um e outro, um no meio. E aí vocês vão intercalando pra ir dando, tá vendo? Essa impressão de tijolinho mesmo. Não faz na sequência reta, não. Aqui, ó, eu tive que cortar pra fazer os acabamentos, ó, ficar menorzinho, entenderam? Então a gente tem que intercalar pra ficar na impressão mesmo de ser tijolinhos. Olha como vai ficando lindo. Tem que ir fazendo dessa forma. Depois que corta, a gente corta os tijolinhos, fica bem mais fácil, assim, colar não dá trabalho, não. É rapidinho a gente cola, vai colando, né? O acabamento vai ficando por sua conta. Ali eu ainda vou colar, não terminei. E é isso. Oi, meninas! Então, a decoração de Natal ficou assim, tá bom? Olha, eu fiz a parte da chaminézinha, coloquei as luzinhas, fiz toda a lareira aqui de frente pra vocês darem uma olhadinha melhor, ok? E coloquei a minha árvore aqui ao lado, tá bom? Esse pisca-pisca, ele faz vários tipos de movimentos, ele pisca mais rápido, mais lento. Então, meninas, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado da lareira. Eu sei que eu tô colocando um pouquinho tarde, mas ainda dá tempo de fazer e colocar na noite pra ficar muito lindo, né? Na noite de Natal. Então é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até o próximo vídeo. Beijos, tchau!